cabeça. Vamos sair daí. Miguel, a outra mão. Abraça a cabeça com a outra mão. Abraça a cabeça com a outra mão. Com a outra mão. Isso. Apoia a outra agora. Isso. Vamos quitar. Vamos quitar. Põe base. Põe base. Base. Abre a perna. Abre as pernas. Abre as pernas. Isso. Vamos quitar a mãozinha de dentro. Sube. Sube. Quita a mãozinha de dentro. Vamos quitar a rodilha de dentro, subir! Aê, subir! Vamos quitar a rodilha e passar! Vamos! Quita a rodilha! Aí, empurra a perna dele! Vamos, Miguel! Abraça a cabeça! Abraça a cabeça! Sube! Abraça a cabeça! Outra mão, tira a perna de dentro. Abraça a cabeça. Abraça a cabeça. Com a outra. Não, Miguel, para esse lado não. Aê. Tira, sube. Sube. Passa, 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 passa. Tranquilo, tá ganhando. Tranquilo. Sube. Vamos passar. Vamos passar. Vamos passar. Passar, abraça a cabeça, vamos passar e abraça a cabeça, sube, arm drag, arm drag, aê, tranquilo que tá ganhando, tranquilo, tranquilo que tá ganhando, tranquilo, se der o braço, pilha, se der o braço, pilha, se não, tranquilo. Dá o braço, filha, tranquilo. Um minuto, Miguel. Cinquenta segundos. Olha esse triângulo. Bora, Miguel. 40 segundos, Miguel. Bora. Filha o braço. Não, queda aí. Tá ganhando, tranquilo. 30 segundos, Miguel. 30 segundos, tá ganhando. Vai ser campeão. Vai ser campeão, brother. 20 segundos.